Seria muito bom que quando eu declarasse que vocês são marido e mulher, você não enxergasse mais ninguém e você também nem enxergasse mais nenhuma mulher. Não é assim. Você vai olhar para uma mulher e vai sentir. Vai ficar cego? Só se ficar cego. E olhe lá. Não. Vai sentir porque é da natureza. O que é que você não vai fazer? Você não vai dar o passo à frente. De ir atrás, de... Né? Não. Sentir, achar uma mulher bonita, interessante, vai sim, porque é da natureza. Você vai achar algum homem bonito. Você não vai atrás dele, mas vai achar. Né? O que é que vocês vão prometer? Eu prometo me esforçar para viver a fidelidade. Ainda que lhe apareça, Ricardo, uma loura de 2 metros, dizendo, venha, Ricardo, venha. Você vai dizer, ó, vai para lá, Satanás. Eu tenho a minha morena, não é? Eu fico com ela. Isso é fidelidade. Não é não ter desejo. Ninguém manda no desejo. Você manda na ação. No pensamento ninguém manda. Você manda na atitude. O que você vai prometer é fidelidade. Doa a quem doer. O suor pingando e você ali, não. E para não ser machista, Marielle, devo dizer também a você essas palavras. Esse é o homem que você escolheu para ser seu companheiro nessa vida. Eu não tenho dúvida que tem coisa mais bonita por aí. Mas, você escolheu. Você escolheu. Então, aquele que o coração escolheu, esse é o mais bonito. Olha isso, você não esperou eu terminar. Aquele que o coração escolhe, este tem a marca da beleza que atravessa o tempo. Dias virão, Ricardo, em que você vai acordar ao lado dela e o cabelo dela vai estar dizendo bom dia, não é? Dias virão, Marielle, em que você vai já descobrir que ele vai chegando em casa a 20 metros, porque primeiro vai chegar o odor de quem trabalha, de quem está na lida da vida. É a vida real. A vida real não tem enfeite. O amor, minha gente, é uma ilusão. E só existe no coração daqueles que compartilham este amor. Dizem que o amor é cego, e é mesmo. Porque se a gente enxergasse tudo que o outro é, ninguém casaria. É verdade. Ninguém casaria. Feliz cegueira do amor. Não queiram nunca curar-se dessa cegueira. Não queiram nunca acordar deste sonho, desta ilusão compartilhada que é o amor. Deus permita que vocês vivam para valer aquilo que o casamento cristão preconiza. Querem casar ainda? Graças a Deus.